fantástico, né, Filó? Ó, maravilhoso. Gostamos. Iniciativa do Mercado Boni. Nossa, foi tudo ótimo, sem palavras. Eu achei maravilhoso. Muito bom, vocês estão de parabéns. Foi ótimo. Boni, ó, tá de parabéns. Achamos muito legal, porém tem muita fila. Muito show. Primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade de ter participado. Que venha mais oportunidades aí e show de bola!